Perfeita apresentação do time brasileiro, dando um show, arrancando aplausos da torcida na arena em Frankfurt. A vibração da galera. Olha lá, tem até uma vuvuzela ali, show de bola. Parabéns à nossa equipe brasileira. Renata Teixeira. Foram lindas, lindíssimas, e olha que alegria. A melhor imagem é essa, ver elas comemorando, satisfeitas, a torcida e os astros do Brasil, todo mundo apoiando. Olha a bola. As meninas estão tão esfuziantes ali que a bola saiu. Realmente uma linda apresentação. Ontem a gente teve, infelizmente, uma perda ali numa troca. Hoje foi cravadinho. Aonde não deu para fazer os critérios, as meninas muito concentradas salvaram ali o aparelho, conseguiram recuperar, cumprir as trocas, cumprir as colaborações. Realmente muito expressivas, a gente viu, e muito tranquilas. É diferente, né? É diferente. Hoje é uma competição muito mais leve, a vaga já está ali, nosso passaporte já está carimbado. Olha, elas fazem tudo muito tranquilamente, as recuperações difíceis. Ó, esse momento ontem a gente estava aqui sofrendo e hoje a gente está comemorando, porque foi ali que a gente perdeu a bola e hoje foi certinho. E as meninas muito elegantes. Mas a imagem que eu mais gosto é essa imagem do final, elas ali vibrando, satisfeitas com a apresentação delas. Ontem elas falaram, hoje a gente amanhã vai cravar, a gente quer mostrar essa série como a gente treinou, e hoje elas fizeram isso, mostraram lindíssimas, conseguiram ali levar até o final os passos de dança com muita elegância. Realmente está de parabéns aí a seleção brasileira. A Júlia, Maria Eduarda, Maria Paula, Mariana e a Sofia Madeira. Aí, 29.450. Passa a liderar nesse último dia de competições a nossa equipe do Brasil. E a vibração da galera, a vibração das meninas.